Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de Conhecendo o Jogo e hoje eu tô aqui com Indomável Vida de Puma. É um simulador de vida de puma, galera, então a gente basicamente é uma puma e o que a gente tem que fazer é tudo que uma puma faz, ou não, né galera? Bom, esse jogo aqui é muito legal, tá? Ele é um jogo que simula a vida de uma puma, basicamente, no qual a gente pode estar caçando, procriando, cuidando dos nossos próprios filhotes, entre outras coisas também, beleza? Então galera, a gente é essa puma linda e maravilhosa. E eu tenho várias coisas que eu posso fazer. Vocês estão vendo que eu tô caminhando normal. Eu posso deixar ela caminhando num tipo de trote, que seria um pouco mais rápido. Eu posso também fazer com que ela esconda a cabeça e ela ande abaixada, né? Como se ela estivesse meio stealth pra na hora de caçar alguns animais. Bom, vocês estão vendo que aqui tem no canto direito aqui tem um mapa. E nesse mapa eu posso encontrar algumas coisas importantes, como aquele coração azul ali, que são potenciais machos, ok? Então sim, a gente é uma fêmea e a gente, no caso, tem que procriar com esses machos pra gente poder ter filhos. E eu achei esse jogo muito legal, resolvi trazer aqui pra vocês. Então se você gosta dessa série de conhecer o jogo, eu conto com seu like logo no começo do vídeo. Você clica no gostei e você ajuda aqui o canal a divulgar esse vídeo pra mais pessoas também. E galera, e se vocês quiserem jogar esse jogo ou conhecer ele, tem um primeiro link na descrição pra vocês verem ele lá no Steam. Se quiserem mais, não esqueça de comentar também, que é muito importante. Então vamos correndo aqui, ó. Vamos ver se a gente tem ali, ó. Aqui no canto superior esquerdo é basicamente a vida, a estamina, que seria o quanto você aguenta correr, né? A sua estamina, né, galera? E, por último, o azul é a fome. E aqui tá dizendo pra mim encontrar um parceiro, né? Provavelmente o jogo tá querendo que eu encontre um parceiro pra poder ter possíveis filhos. Bom, uma coisa que é um pouco engraçada nesse jogo, ele ainda tá um pouquinho em construção aqui, mas uma coisa que há aqui nesse jogo é que você pode escorregar, como vocês estão vendo aí, montanhas gigantes sem levar dano algum, que eu achei um pouco bizarro, mas faz parte. Bom, eu desci uma montanha inteira aqui e eu vou ligar meu instinto de caça, que é na letra T. Vocês estão vendo que aqui no canto superior direito tem três marquinhas de garra, ou seja, a partir de agora, se eu encontrar alguma presa, olha lá, ele marca a presa no mapa, e a gente pode dar um pulo e matar. Vocês viram que eu dei uma matei aqui rapidão. Eu nem sei qual foi o bicho que eu matei aqui, né? Bom, a gente vai comer esse bicho. Deixei ele comer, recuperou toda a minha fome ali. Eu acho que era um coelho. Eu vou deixar meu instinto ligado, ok? Meu instinto de puma aí. E bom, ali na frente parece que tem um veado, ó. Vocês estão vendo marcando ali no mapa? Eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar o stealth. Eu vou tentar ir bem quietinho. A gente vai tentar pular nesse veado. Não, é um veado isso? É pra ser. Vamos lá, calma aí. Ó, ele vai parar. É um coelho, eu acho. É um coelho, vamos pular nele. Nossa, foi só uma. Não, galera, deu certo, hein? Deixa eu desligar aqui o instinto de puma. Beleza, e na letra E, como vocês estão vendo, ó, eu tô carregando a comida. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas eu peguei aqui, ó, a comida. Vou dar uma balançadinha aqui, ó, que seria o coelho. Olha o macho aqui. Ah, olha o machão. E aí, macho, beleza? Então, galera, agora esse momento é o momento mais 18 aqui, onde eu vou procriar com esse macho. Eu vou deixar vocês verem uma vez só, mas eu tenho que fazer isso mais ou menos 30 vezes pra dar certo. Então, eu só vou mostrar uma vez pra vocês. Vamos lá, macho. É, não foi muito legal, mas vamos procriar aqui 30 vezes pra gerar um filho e vamos lá. Bom, pessoal, e a partir de agora, tempo restante para dar o nascimento, ou seja, a gente tem que esperar 400 segundos para a gente ter o nosso filhote. Enquanto isso, a gente tem que caçar e se alimentar. Ó, tá marcando no mapa que tem um rango por aqui, que foi o lugar aqui onde eu deixei o meu rango. E bom, galera, vocês estão vendo aqui que eu tô comendo e anoiteceu, né? Ficou de noite. Ali embaixo tem um lago, só que o lago durante a noite ele fica escuro, ou seja, ele fica tudo preto. Eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês depois ele de dia. Durante a noite a gente não vai conseguir ver. E bom, a gente tem muita coisa pra fazer, além de sobreviver. A gente também tem alguns inimigos que são bem fortes, tem alguns cães também, que seriam os lobos, tá? A minha bichinha que ficou toda roxinha, coitada, né? Depois de 30 vezes ali sofrendo, a coitadinha teve que, né? E bom, galera, tem uma coisa também que é bem legal, que aqui no ESC a gente vem em caráter e atualização, e aqui a gente vai ganhando alguns pontos. Conforme você vai matando animais, você vai reproduzindo, né, as pumas e tal, você vai ganhando esses pontos de habilidades que vão melhorando a sua puma. Você pode melhorar a força, velocidade, entre outras coisas, ó. Eu posso melhorar aqui o quanto recupera energia, o vigor dela. Vigor é o nível de força. Nível de força diminui lentamente. Aumentar velocidade máxima, atingir a velocidade máxima mais rápido. Nível de alimentos diminui bastante, ou seja, quanto ela fica com menos fome, aumenta a chance de causar danos. Isso aqui é legal. Eu vou aumentar um nesse aqui. Eu vou aumentar um no vigor para nível de força diminuir lentamente.
renovar energia mais rápido para ela recuperar um pouco mais rápido. E bom, a gente tem aqui nossos três primeiros upgrades e vamos lá continuar nossa vida de puma. Bom, eu vou ativar aqui o instinto de caça, porque sempre que você encontrar animais, é muito bom que você mate eles para você se alimentar, ok? Eu vou andar um pouco correndo e também tem dois monstros que são bem... Dois monstros não, mas dois animais que são bem fortes nesse jogo, que é o urso e os... É bisão. Bisão é aquele tipo de. Ele é bem parecido com um touro, mais ou menos. É o porte dele. Eu tô escutando o rugido. Rugido de algum bicho, cara. A gente tem que ficar tomando cuidado. E também existem águias que tentam te atacar. Só que as águias. Não é o tipo de bicho que você vai tomar muito dano. Agora, o bisão e o urso, galera, são bem fortes, tá? Bom. Eu não tive filhos ainda nesse jogo, eu joguei só um pouquinho lá. Tem um veado lá do outro lado do mapa. Parece que tem um jacaré aqui, é isso mesmo? Pera aí, eu não lembrava de ter. Meu! Que é isso? Nem ferrando que tem um jacaré aqui. Deixa eu desativar, cara. Não, não quero brigar com o jacaré, não, mano. Nossa, o jacaré tá vindo aqui! Meu Deus, corre! Corre, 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 corre. Eu não aguento jacaré, mano. Tá doido? A gente é só uma puma. Olha lá, o vermelhinho, cara. Nossa, desceu muito. Beleza, ele deixou a gente em paz. Eu vou abaixar. A gente vai no modo stealth tentar caçar aquele veado ali, ó. Eu tô ficando com fome. E agora, pra gente ter nosso filhote, que eu quero ter nosso primeiro filhote pra ver como é que é os filhotinhos. Eu não sei como é que é, se eles me seguem, se eu tenho que alimentar eles. Mas provavelmente a gente tem que carregar as coisas na boca. Provavelmente a gente consegue alimentar os filhotes, ó. Assim é porque você tá chegando no modo de stealth. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que eu consigo dar um pulo, talvez letal, que dê mate com kill. Vamos lá. Beleza, matei. Boa. Consegui dar dois pulos e matar ele. Vou comer. Beleza, recuperamos nossa vida. E agora eu vou apertar aqui na letra E. E olha só, eu posso levar esse veado com a gente, caso eu queira. Olha, tem uma raposa ali, né? Uma raposa que saiu correndo, né? Tempo restante para lançamento dos seus filhotinhos. Faltam apenas aí 200 segundos. Eu acho que é segundos, eu não tenho certeza. Olha, ele pode ser um potencial inimigo, né? Pelo que parece. Bom, eu vou deixar aqui essa comida. Até porque eu acho que ninguém come, né? E esses tipos de pássaros eu acho que eles não atacam a gente. Bom, tem algum tipo de bicho ali na frente. Eu quero ver que tipo de bicho que é. Vamos baixar aqui. O coração dela vai batendo mais rápido. Matei. Opa, um ali escutou. Mas, mano, matei muito bem matado. Foi muito legal esse pulo que eu dei. Foi muito legal. Pera aí, o que é aquilo ali? É um alce? Caraca. Eu nunca vi um alce, galera. Será que ele ataca a gente? Vamos lá, vamos tentar dar o pulo dele. Não, acho que eu não aguento, acho que eu não aguento. Corre, corre, corre. Corre! Ai, meu Deus, por que eu fui brigar com o Alce? Meu Deus, o Alce é pistolado! Eu arreguei. Tá, acho que ele já deixou a gente em paz. Tá, o Alce tá voltando, né? Tá, ele deixou a gente em paz. Não foi nem um pouco bom a gente querer brigar com o Alce. Eita, lá vem o Jureg! Meu Deus, olha o bicho piruleta, mano. Mano, acho que eu mato esse Alce, hein? Pior que tá muito difícil. Mano, eu vou tentar matar ele, galera. Vai, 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 vai. Vambora, vambora. Eu acho que eu aguento. Matei ele. Não sei como, não me perguntem como, mas eu consegui. Rival feminino de Colgars, no caso que é a Puma, pode aparecer aleatoriamente no mapa, de vez em quando. Eles são jovens e fracos. Quando aparecem primeiro, irão vagar em torno de 5 dias antes eles são fortes o suficiente para desafiá-lo. Eles são mostrados no mapa como uma cabeça vermelha Colgar. É bom para derrotá-los no prazo de 3 dias, eles aparecem no mapa. Ok, então isso significa que após 3 dias eles podem ficar bem fortes, isso é um problema. Vamos se alimentar aqui pra gente recuperar um pouco nossa vida. E, mano, eu matei diversos animais aqui. E, bom, aqui na letra M, galera, apertando a letra M, eu tenho o um mapa. A gente tá aqui nessa seta, tá vendo? E eu não sei direito, mas essa cabeça vermelha aqui, que provavelmente é um colgar, que seria uma puma, né? Eu não tenho certeza, mas provavelmente é. Aqui são os lugares para caça. E essa árvore que eu ainda não sei o que que é, e nem esse laranja, tá? Mas essa aqui são pontos, é como se a gente estivesse aqui num território onde a gente pode explorar. E, bom, vamos dar um upgrade aqui na nossa puma. Eu tenho aqui 175 pontos, eu acho que eu consegui muito ponto com isso. E, bom, eu acho que uma coisa que eu posso fazer. É mais vida, cara. Velocidade máxima, atingir. Aumentar as chances de dano. A chance de dano também é importante. Vigor, recuperar energia.
Eu não sei agora. Recuperar a sua saúde mais rápido. Bom, acho que são 100 pontos. Velocidade máxima, aceleração. Ok. Vou melhorar um pouco a velocidade da nossa puma. Não tem um atalho muito rápido pra gente conseguir chegar nisso. Não tem problema. Bom, vamos tentar dar um rolê aqui. Faltam apenas 120 segundos, aí 115 segundos pro nosso filhote nascer, né? Eu não sei se ela pare um filhote, são dois, sei lá. Bom, vamos tentar dar uma olhada. Vamos ali naquela árvore pra gente ver o que que é a árvore, cara. Eu ainda não sei o que que é, então eu tô bem curioso para saber. E vamos esperar a nossa energia carregar, né? Bom, eu vou deixar ela andando no passo um pouco mais rápido. Eu não tô querendo caçar agora, tem várias coisas para mim caçar. Bom, acho que eu tô bem longe, galera. É, eu tô mais ou menos longe aí do ponto. Aqui é um lugar bem bonito, ó, um lugar bem aberto. Ali tem outro alce ali em cima, que o alce seria bem interessante da gente tentar matar ele. Pera aí, deixa eu. Vou deixar esse aqui, ó. Eu vou deixar esse aqui ligado. Olha lá uma. Ah, será que é essa arvorezona? Ué, mas o que que tem aqui? Será que é um lugar bom pra gente ter filhote? Sei lá. Botão direito do mouse para marcar território. Nossa, eu mijei! Mano, que da hora, mano! A gente pode marcar território. Então, essa área aqui é meu território. Eu marquei. Eu não sabia que dava pra fazer isso. Bom, vamos tentar. Vamos ficar por aqui então, cara. Eu acho que. Deixa eu diminuir um pouco o passinho. Vamos ficar no instinto de caça. Bom, então esse lugar é nosso. A gente marcou o território. Vamos caçar agora. Vamos caçar. Eu vou tentar deixar. Pera aí, pera aí. Ah, eu não devia ter corrido. Agora o animal lá me viu. Você não pode correr, galera. Senão os animais te veem. Você tem que tentar ser o mais stealth possível para você dar um pulo só e matar. É mais ou menos assim que funciona o instinto dessa puma. Bom, vamos chegar bem pertinho dele. Como é que você. Ah, eu não tô agachado. Putz, achei que eu tava. Por isso que o bicho tá correndo, velho. Bom, falta alguns segundos ali pra gente ter ali o nosso filhotinho. Eu vou tentar dar um pulo. Capaz que esse viado não ia ver, né, galera? Vamos lá. Bom, matei, matei. Vamos ver se a gente vai dar a luz. Falta dar a luz e agora? Ok, é hora de dar à luz os seus filhotes. Você tem que encontrar um den para dar à luz. O den é o lugar mais seguro para criar seus filhotes, mas não é 100% seguro porque os predadores que estão perto do den ainda podem rastrear os filhotes lá. Você tem que proteger o seu, tá? Então, eu acho que eu tenho que. Para mim dar à luz, eu acho que eu tenho que. Dá para me carregar? Não dá. Ok. Então, eu acho que eu tenho que ir naquela árvore, que vai ser tipo assim, a árvore para dar à luz. Vamos ver se é aqui. É aqui mesmo? Encontre um den para dar nascimento. Eu já marquei território. O que que é um den? Ah, não, galera, já sei o que que é um den. O den é aqueles pontos laranja no mapa, com certeza. Então é aqui que a gente tem que ir, ó. Eu vou ir, deixa eu ver aqui, mais ou menos assim, ó. Então a gente tem que ir no den, cara. Vai ser tipo uma toca laranja onde eu vou poder ter meus filhotes. Só que eu tenho que ir urgente porque, mano, eu tô com muita fome. Sério, o meu pulgar ele tá morrendo de fome. Na verdade, eu tinha deixado uma caça ali, né, mano? Então vamos fazer o seguinte, pera aí. Tem um. Não, eu não quero brigar com esse bicho. Eu vou ignorar ele e vou lá comer. Beleza, vamos comer aqui. Aí, tinha um corvo aqui, é sério? Tá, agora vamos tentar meter o pé. Não vou desativar o modo de ataque porque eu não quero brigar com ele. Certo? A gente só quer achar o lugar pra gente ter um filhotinho. E a música desse jogo é muito calma. Enquanto você vai jogando e apreciando essa vida de puma maravilhosa, você vai gostando do game, galera. Eu particularmente achei bem legal. Ele simula bem a vida das pumas. Deixa eu ver aqui. A gente vai ter que ir reto aqui. Não é muito perto, então deixa eu deixar ela trotando aqui pra andar mais rápido também. E sempre que recuperar o total da nossa estamina, a gente vai correndo até lá pra gente ter o nosso. Pra chegar mais rápido. Beleza? Eu tô quase chegando nesse den aí, será? Deixa eu ver aqui. Tá, eu tô quase em frente aqui. Ali é o den. Ah, são pedras. Nossa, que legal, mano. Então é tipo umas pedras onde a gente pode dar a luz. Eu acho que vai ser aqui então o lugar pra gente dar a luz. Olha que legal. Digite o nome do filhote. O Scooby está pronto para nascer e seu trabalho é alimentá-los e protegê-los dos predadores. Eles vão crescer em breve, mas por enquanto eles são totalmente dependentes dos seus cuidados. Escolhas que você fizer vai determinar se eles vão viver até a idade adulta. Boa sorte, a viagem é perigosa. Então eu tenho que escolher três nomes dos filhotes, então eu vou escolher aqui. Um deles vai ser a Jade, porque é o nome da minha gatinha. O outro vai ser o nome do meu cachorro, que é o Hunter. E o outro vai ser Cat, porque é gato. Ok, legal. Então a gente tem três filhotinhos, cadê eles?
Meu Deus, que coisa linda, mano. F para fazer seus filhotes sigam. Ah. Tá, eu vou deixar eles aqui. Eu vou tentar caçar algum alimento para eles. O problema é que eu tô bem longe de alimentos. Cara, eu tô com medo de deixar eles aqui e alguma coisa acontecer a eles, cara. Bom, vou fazer o seguinte, galera. Eu vou tentar ir buscar um alimento. Pior que eu tô um pouco longe, velho. Eu acho que eu vou fazer eles me seguirem. Vocês andam rápido? Caraca, eles são muito devagar. Eles são muito devagar, galera. Sério, não tem como. Vem cá, coitadinhos, cara. E o pior é que eles estão ficando com fome. Tá, eu vou deixar eles aqui. Eu vou ter que arriscar, não tem como. Eu vou lá tentar buscar comida. Fiquem aí, filhotes queridos. Eu vou buscar comida para vocês. A noite é perigosa, mas eu sei que vocês vão aguentar até eu trazer a comida. A comida tá ali na frente. Deixa eu ver. É, tá aqui na frente. Eu matei vários animais aqui. Então, provavelmente é para ter comida aqui. A gente vai coletar essa comida e vai levar para os nossos filhotes. Ali tem a marca de um bicho que pode parecer que ele nos ataque, né? Ah, é um cachorro. Ah, é de boa. Matei, matei. Free boy, free boy, free boy. Vou levar até esse cachorro pra lá. Aí, acabou. Pô, mano, eu não tô conseguindo. Tá, recuperei aqui. Vem cá, vem cá. Nossa, levei muito dano, morri? Não! Meu Deus, galera. Eu não consegui. Vai ter uma pessoa andando ali. Eu não consegui cuidar dos meus filhotinhos. Eu sou um falho. Pera, tinha um caçador aqui. É sério. Era um caçador que me matou. Bom, galera, eu vou finalizar por aqui. Agora eu entendi. Aquele cachorro era de um caçador e o caçador me matou. Os meus filhotes ficaram sozinhos e vão falecer na natureza. Bom, eu vou terminando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do simulador de vida de puma. E se vocês quiserem mais, eu quero que vocês comentem, tá? Porque é muito importante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Aquele abraço. E eu fui. You get to hear me now.